Gente, oi, Emília, estamos aqui no Flick Facility porque nós estamos vestidas de fantasmas, não é mesmo, Mili? E, Yes. gente, hoje nós iremos assombrar as pessoas aqui, né? Porque, ó, a Mi tá com uma fantasminha bem bonitinha, eu também. Então já vai deixando o like, se inscrevendo no canal se vocês ainda Sim. não estiverem inscritos. Vai comentando bastante também, gente, os próximos vídeos que vocês terem aqui no canal. E agora sim, vamos lá para a partida. Ó, gente, começou aqui a partida, então vamos lá. E Mili, Bora. não é eu nem você, ou seja, estamos bem de boa hoje. Vamos ver aqui, tem computador. Ah, aqui tem computador. Ó, Mili, eu tô bem de boa, tô hackeando aqui meu computadorzinho. Gente, eu tô com cabelo aqui, Também. mas ignora, né? A gente releva essa parte. Ó, tô hackeando aqui um computadorzinho. E a Também. maretona é, não é a level 105. É a Star, não é a Star mais linda. Ah. NS, é a NSJA VAIBSJSO. Tá quem? NSJAVAIBSJSO. É literalmente isso o nome dela. É Ninja Ai. Vai. É Ninja Vai Bisjo. Ó, ela é level 43, Mi. Tá, ela tá bem largadinha. Tá? Ainda bem, gente. Dias de glória. Vamos torcer pra eu ir bem nessa partida, gente. Tô querendo alguns pontinhos. E eu ia falar que eu ia trocar minha marreta. Ai, meu Deus, eu saí antes. Nem acabou o hack, eu já tava saindo, gente. Tudo sob controle. Ó, vamos lá. Já saí daqui. Vamos ver Tá aqui teu menino. um. Ixi, salva ele. Não, se Tô em salvou. cima da cabeça dele, ele deu broke. Catou de novo. Eita, E Mili. eu não vou salvar, porque eu tô com aflição. Tá com aflição? Nervosíssimo. Hihi. Eu tô indo salvar. A Renata já tá lá. Ela tá de campo. Tava, né, eu acho. E ainda tá. É. E camper. É, camperzinha. Nossa! Ai, não deu tempo. Mi, agora ela me pegou. Ó, vai salvar, vai salvar. Ui, Boa. salvou. Só que bem na hora, outra foi pega. Que bom. Quer dizer. Bom. Oxi. Que bom. Acho que o Tô menino indo aí não te vai me salvar ainda. salvar. Não, vou te salvar, tá? Bom. Já que a menina tá sendo agora. Isso. Gente, eu tô com o cabelo atrás, tá me dando aflição, tá me dando uma agonia. Vem. Aqui tem PC, vem cá, me segue. Tá bom, te sigo sim, Mili. Fecha a porta. Menina, tá bem aqui, Akiano. Né? Bem o meu. Ó, aí a Star mais linda, eu 9. Eu Ela é não. level Oxe, não 4. apareceu pra mim. Mas tudo bem, Mi. Falta bem pouquinho. Ó, achei que a menina ia colocar aqui, mas Vem acho que pra ela cá. troca assim. Ih! Vamos salvar a Renatinha. Vamos, que a gente aqui salva todo mundo. Sim. Oxi! Nossa, ela correu bem na. Que susto! Nossa, Mili. Duas fantasmas pegas. Calma, calma. Ai, que música chata. Meu Deus, ai, ai, ai. Quase, quase. Quase, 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 quase. Pega. Mili, preste atenção na tela. Em 5, 4, 3, 2, 1, foge. Tá bom. Me catou. Ah, não, velho. Que Nossa. longe. A menina lá na China. Não vai dar pra salvar a Renata. Oh, meu Nossa, Deus. nossa, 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 nossa. Não deu pra salvar a Renata. Cara, ninguém salvou a Renata? Vem, cara, tipo. Agora vai ter que depender de mim pra salvar a Mili. Meu Deus. Mi. Vou tentar te salvar. Não sei se eu vou conseguir, tá? Tudo bem. Nossa, ela tá bem aqui. Ela tá bem aqui. Ela tá bem de campo. Tá mesmo. Mi, eu vou tentar ir pelo outro lado. Nossa, não deu certo. Nossa. Nossa, nossa, nossa. Nossa, nossa, nossa. Gente, não teve como. Apareceu, você pega. Ai, ai. Gente, gente. A menina não conseguiu me colocar. Meu Deus do céu. Meu Deus. E eu Me. morri. É, me Eu vou morreu, te espectar, gente. Nick. Aí eu pedi desculpa pra menina porque eu não consegui. Ela ficou brava. É, gente, eu não consegui salvar ela. Eu sem acreditar ele falando que eu fui pega, mas eu não fui pega, gente. É Era pra outra porque. ter salvado, né? Mas. Era, porque eu tava tentando salvar você. Né? Assim, eu dava pra salvar ela, só que se eu salvasse ela, ia ser pega. Aí, ou seja, Sim. aí depois ela ia ser pega pra me salvar. Tudo bem, ó, vamos ver se aqui tem um computador. Gente, agora eu tô começando a ficar.
Aqui tá hackeada. Ai, menina, ainda fecha a porta, gente. Vem. Aqui não tem ninguém. Nossa, Mi. Só que agora eu não sei onde tem computador. Não Mica, ela tá bem atrásinha de você. Nossa. Oxi, você passou por dentro. Oi? Oxi, ela tava passando por dentro de você. Sério? Aham. Gente, agora... Ah, outra menina vai ser pega, gente. Ai, meu Deus, quer ver? Quer ver? Quer ver? Não, vamos torcer pra tudo dar certo essa partida. Isso. Ai, gente, pensamentos positivos, pensamentos positivos, pensamentos positivos. Vamos, a gente consegue, a gente consegue. Uma recongelada, gente. Olha meus cabelos aqui, gente. Eu quero tirar. Deixa eu ver. Deixa eu ver o que tá acontecendo. A menina tá andando. Tá atrás, a marretona tá atrás da outra. A outra tá indo pela janela. Oxe, a outra passou do seu lado e não te salva. Nossa, então tá bom, então, gente. Vamos, acho que elas estão de time. Deve sim. Ó, gente, começou aqui a partida e me já achou um computador. Achou o computador? Já. Gente, eu tô com um negócio aqui, uma agonia desse negócio aqui, só que pra eu tirar, vou ter que sair do jogo. Uou! Se eu sair... Você respondeu com a menina. Fui pega. Ok, então, gente. Gente, eu fico imaginando os vizinhos da Mil ouvindo ela gritar todo santo dia. Gente, joga por Caven. É o quê? Será que os vizinhos escutam você gritando todas as vezes que a gente tá jogando Beat Facility, Mi? Ah, não sei. Você falou Brookhaven, por isso que eu não entendi. O chat de voz ativado? Ai, meu Deus, tô com o chat de voz ativada. Meu Deus do céu, creda. Eu percebi que eu tava literalmente em cima de você. Você pega. Salvei. Ah, não, vou chorar. Pula. Pula. Vai pulando. Vai pulando. Tô pulando. Ah, tem um computador bom. Não adiantou em nada. Mi. O que você quer? Faço pelo buraco. Buraco? Eu sou desprovida de... Ah, tá. Achei que ela já pegou você. Gente, eu estou desprovida de fala, gente. Tô uma situação complicada. Não sei falar. Toma. Pegou a outra também. Não! Gente, oi, amiga Mili. Mi. Ódio, tô beijando o chão. Vou pular pra onde? Pra China? Ali. Tem buraco aqui, não tem porta aberta, não, querida. Onde você quer que eu pulo, querida? As ideias. Você consegue, Mi? Isso! Consegui. Vai, Gabi, amiga. Vai, Gabi, amiga. Arrasa. Ai, mostra ai, que você veio pra arrasar. Ui! Nossa! Eita, Gabi. Isso aí. A Gabi foi pega. Foi não. Oxi, Gabi. Tá deixando de voz? Não. Ah, então tá bom, então. Tem sim! Ah, tem sim. Oi, deu pra ouvir nada. Ela tá vindo, ela tá vindo. Pula. Oi. Vai, filho. Vem. Ai. Tá vendo? Isso que dá. Nossa, outra foi pega também. Tome. Na falta de uma, pega as duas, louco. Olha essa fantasia. Vem bem aqui, hein? Vem lá. Pegando. Não, tia, por que você não avisa? Ó, essa vela é pega de novo, tá vendo? Ó. Vai. Nossa, ela vai ficar de camper. 5. Amor, no 3. Um, dois. Eita, não, calma. Ó, 5. Ah, tu vai do outro lado. Ah! É, acho que não deu certo. É. Mili. Isso! Agora vai me colocar. Ai, mano, minha Deus! Coloca a outra aqui, coloca a mim, que coloca a mim, não eu. Que coloca a mim, não. Ah, colocou eu. Eu preciso ouvir uma música enquanto jogo. Não! Todo mundo pega. Enquanto eu ouvo a voz da Nick, porque a voz da Nick me relaxa. Então, enquanto eu ouvo uma musiquinha pra tampar então, as pilas. Você ouve? Ouvo a Nick. Você ouvo eu? Uhum. Acho que é ouço, Mi. Acho que ovo não existe. É. Nossa, aí, foi solta. Congelada. Ó, 5. Eu tô indo aí, 4, tia. 3. Ai, morri não. Ó, mesmo tempo. Vamos. Agora a gente aqui, ó. Vem. Mili, vem cá, tá no finalzinho, ó. Eu não, fi. Foge. Agora a gente foge. A menina ficou lá pra contar a história. Eu não, gente, eu já...
Já fui embora. Não tô afim de morrer congelada. Também não. Virar um sorvetinho de Nick. Tô muito linda pra virar um sorvete. Eu também, cara. Tipo, muito lindo. Então tá, né? Então tá bom, gente. Ó, Mi. Cadê os PCs aqui, pelo amor de Deus? Tem um em cima, Mi. Eu só não lembro especificamente. A Gabriela. Você é pró, Gabriela. O que você tá sendo pega, Gabriela? Ai. Anissa. Ah, tá. Tô longe, Mi. Mas é boi. Ah, eu também, filha. Tá bom, deixa eu ir lá. Eu faço você tá perto, que tá eu, do que eu. Ah, mas não tô tão longe. Meu Deus. Um, dois. Não. Caminhando. Um, dois. Caminhando. Um, dois. Um, dois. Pode. Ó, a menina tá bem aqui do lado. Falei que ela tava bem aqui do lado. Sai daqui, menina. Ai, menina. Gente. Gente, eu não tô conseguindo, gente. A menina tá muito... Meu mais... Deus, onde que é o andar de cima? Ai, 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 amiga. Mi, me ajuda aqui a salvar a Gabriela. Ah, não. Mi, porque só tem eu e ela e minha vida tá baixíssima. Ai, gente. Deixa eu ir aí, vai. Só porque eu sou legal. É, obrigada. É muito legal. Ui, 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 ui. Passa pela porta, passa pela porta, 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 porta. Porta, você porta. Me fala que salvou, cara. Meu Deus. Chegou no finalzinho. Ó, ela tá indo ali. Ai, meu Deus do céu, gente. Bati as costas ainda aqui. Calma, aqui tem computador? Acho que não tem. Deixa eu ver. Não, não tem computador aqui. Ó, lá em, no andar de cima tem computador. Menina vindo atrás de mim, meu Deus. Sai daqui, velho. Ai. Aí, ó. Ai, ai, ai. Represa! Foi, pega, Mi. Ai. Foi, pega? Sim. Tá bom, eu te salvo, Mi. Não tem problema. No problem. Isso aqui a gente se salva, a gente se ajuda. Ó, a Mi foi pega, tem que salvar ela. Vamos lá salvar. Por favor. A gente tá indo te salvar agora, Mi. Tá bom. 5, 4. Vem. 2. Boa, galera. Vem aqui, vem por aqui, ó, Mi. Ah, ela tá aqui. Ah, me catou. Ai, pegou de novo. A gente salva. Nossa, foi alguém? Pega. Foi. Pera. Pega. Ela vai te colocar ali de novo. Vai, menina, para. Meu Deus, coloca logo pro povo me salvar. Ixi, pegou a Gabizona. Talvez, talvez, talvez. Pode, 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 pode. Agora eu vou ter que salvar a Gabi também. Eu vou salvar. Ai, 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 ai. Ah, não. Eu tento ser a super-herói da salva-pátria, mas não tá dando, não. Ai, nossa, gente. Ai, olha. Ó, oh, muita sorte. Nunca foi sorte. Meu Deus, vai, Mi. Ui, já salvamos. Vai, Mi. Tá podendo chorar? Tá, Mi. Agora tá podendo bom. Já. Ó, oh, Mi, a gente vai... Vai, Mi, vai, sai, menina. Sai, menina. Me deixes. Ui, ui, ui. Vai, vai. Só vai. Ai, bem na hora eu fui pega. Agora vai ter que ser pela vai, Gabi. Vai, Gabi. Vai, Gabi. Bigiribris. Mi, se a Gabi conseguir por um minuto, dá certo. Vai, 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 amiga. Fica focando em mim. Foca em mim, foca em mim. Foca em mim, fia. Foca em mim. Foca em mim. Quer dizer, foca na Nick. Isso. Nick, você parece um ovo. Sabe quando a pessoa coloca... Mi. Não é possível. Tô fugindo. Ó, 5, 4, 3, 2, 1 e... Vai, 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 vai. Opa, boa. Agora a gente vai ajudar lá a Gabi. Isso. Nick, não fica tão perto não, porque eu acho que ela vai escapar. Não vai, não. Ui! Boa! Aqui, nossa, ó, gente, ver. Arrasamos. Nossa. Oxe, que ela quer eu, meu Deus? Mi, aqui do lado tem um andar de cima. É, agora eu não lembro nem onde mais um andar de cima. Ah, não, cara, eu fui pega. Foi? Mi foi pega, Mi foi pega. Onde ela tá te colocando? Sei lá, nem eu sei. Mais ou menos. Eu não conheço. Ai, gente, pior que esse... Ai, corredor, corredor. Passei pela Gabi. Passou? Então tá de boa. Passei. Gabi tá atrás de mim. Ela bateu. Oxi. Por quê? Ai, ela bateu com a cara na parede. Meu Deus. Ai, você quer ficar ali? Ah, não. Ah, ainda fechei a porta. Ô, gente, vem aqui. Vai berrar. Eu vou berrar. Nick, sabe o que você tá parecendo? O quê? Um ovinho. Sabe quando a gente coloca ovo no miojo? Aí vem aquele ovo do... a parte mais durinha? Sim. Então, parece você. Tá bom, vou levar isso como elogio. Mi, você vai escapar. Vou, você vou, me segue. Vou, vou, vou.
Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, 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 me segue aqui. Vem cá. Tá me seguindo. Aqui é o andar de cima. Pronto. Agora a gente vem aqui. E aqui, se ela passar aqui, a gente pula. Não, não vai passar, então vem pra cá. Agora eu não lembro onde era, porque eu sei que tem um. Ali, ó. Aqui, ó. Tem um computador. Pronto. Agora a Ótimo. gente tem que tomar cuidado pra Gabi não ser pega. Gabi não vai não, que ela é boa. Tá bom. Ó, level 110. Ai! Ah, não, nego, meu Quase. Deus. Finalzinho. Gabis, Gabis, Gabis. Pra cá, ouve. Gabis, nós Ah! está aqui no andar de Marcolo? cima. E Marcolo, que é Marco, depois pode. Ah, verdade. Gente, peraí que eu tô ouvindo a Mi duplicado. Não, não é legal. Pronto. Peraí. Ali, ó. Aqui atrás. Vamos, Quê? vamos, vamos. A Gabi tava aqui atrás da gente. Ah, tá. Aqui, ó. Cuidado pra ela não vir aqui dar uma marretada na cabeça. Ó, Mi. Ah, então tá bom, Ah, não. então. Então tá bom, gente. Vamos pra mais uma partida, Mi? Vamos. Vamos, porque essa daqui a gente quase conseguiu escapar, mas digamos que eu acho que ela não queria deixar a gente vencer. Mas tudo bem. Ó, gente, começou aqui outra partida. E eu arrumei, gente, o negócio que tava aparecendo aqui. Mas, Mili, esse Diga. mapa, ele é muito ruim. Ele é de ruim a péssimo. Será que a gente vai conseguir bem Horroroso. nele? Ah, não sei. Deixa eu ver, gente. Não, aqui não. Ó, aqui sempre tem um computador, Mi, eu já tô hackeando aqui com uma menina. Gente, esse servidor aqui, ele é simplesmente feito Meu de Deus, a prova. Marretona acho que já me viu. E não, Mi, vamos contar que ela não viu você. E a Marretona é a mais pro de todas. Ela é level 323. A Moon Underline Mel UW. Mi, esse pessoal é muito pro, Mi. Erraram. Eu errei, Mi. Acredita? Você, Nico? Eu Como que nem pode? errei sem querer aqui. Achei um PC até agora, meu Deus do céu. Eu achei outro, só que a menina vai vir pra cá, acho que ela vai me pegar. Tô sentindo isso, ela vai vir pra lá, vai vir. Não, não vi até agora. Tá, gente. Porque, ó, essa menina é pro, ela deve Oxi. conhecer todas as manhas que tem. Oxi, tem alguém rindo. Você viu? Eu também ouvi isso. Ó, tem um monte de gente com chat de voz Meu ativado. povo. Eu já ativei de todo mundo. Nossa, a menina tá vindo. Não, ninguém tá ativado. Não, Só tipo um. assim, tem chat de voz, sabe? Foi ativado, mas, tipo Sim. assim, muita gente. Todo mundo do servidor tem chat de voz. Sim. Chat de voz só tem uma, que é Eclipse. Não, até agora nadinha. Deus PC. Tinha um ali em cima, Mim. Só que eu já hackeei ele. Tem que procurar lá fora. Lá fora sempre tem. Eu tô menina. Lá fora sempre, sempre, sempre tem mesmo, Mili. Ó, deixa eu ver se eu acho. Deixa eu ver se eu acho algum computador, aí eu te falo, Mili. Tá bom. Não. Ih. Vem no barulho da marretona. Vem no barulho dela. Oxe, Vem, tem ó. um jogo aqui. Ó, nada até aqui. Mili, pior que eu acho que eu não sei onde tem computador, É sabia? difícil, hein? Tá, eu hackei dois. Esse Só que, tipo serve assim, os dois eu aqui, perguntei pras ele é meninas. horroroso, né? Prozé é pouco, horrível, horrível. Ih! A prova Oh. foi pega. Uma Tô das ouvindo. provas, né? Porque, meu Deus. Oxe, eu não tô achando. Ah, tá. Ela tá lá em Finalmente, cima. achei, PC. Não achou, Finalmente, Mi? Oxe, eu tô seguindo ali a pessoa, porque eu não sei como, onde tá. Ó, ele conhece tudo, tudo. Pro, quando é pro, é outra coisa, né? Onde finalmente. Então. você achou o computador, Mili? É, cozinha, sei lá. Fui pegar. Foi É uma pega? sala, uma mesa assim, grandona? Isso! Onde é? Eu fui pega. Tem um pessoalzinho ali. Pegando. Outra pessoa foi pega. Ixi, então vou te salvar. Bom. Nossa, dois foram pegos Ah, não, praticamente. você tá lá em cima, nem sei como foi pra Não, chegar lá pode ir em lá, que o cima. menino pro tá aqui perto. Ah, então tá de boa. Nossa, tem dois PC aqui do lado. Coisa boa. Vendo pra mim. Isso, salvou o Pro. Fui pegar de novo. Ixi, então vou salvar, porque. Não, só que tipo assim, o Pro vai me Ah, salvar. tá. Porque o Pro vai salvar o outro ali, aí ele vai me salvar. Ah, que bom. Então tá tranquilaço, me pode ficar bem de boa. Que bom. Oxi. Colocou. Oxi, menina. Vai me colocar não? Oxi, a menina doida. Menina doida mesmo. Ó. Tem alguém falando muito sozinho. Sério? Tô ficando com medo. Credo, Mili. Talvez eles são amigos e estão em caos, porque até a roupa deles são parecidos. Vixe, casal. Não, de todas as pessoas aqui. Ah, Oi! sério? Não é possível. Aham.
Menina, tá aqui, ó. É? Ui, salvei. Vovô, que bom. Nossa, duas pessoas foram pegas. Mas já? Duas? Uhum. De uma vez? Três comigo. Ai, é? Aham. Uhum. Uma levantou, ainda vai de boa, Mi. Ai, que bom. E eu ainda não fui colocada. Acabei de ver um corpo. Alguém passando pelo chão. Oxe, alguém tá sendo arrastado. Tem alguém vivo aí? Tem, eu. Então vai, salva arrancão dói aí. Se precisar de mim, você me fala. Eu vou salvar, porque, né, gente? Salva, porque eu vou levantar agora. Levantei, levantei. Fala que você tava caída no chão, menina. Eu falei que eu tava viva, mas já tava no finalzinho. Não, cara, olha o outro. Me salva, Cut. Só que ela tá... Ih, eu travei. Não, a menina travou a minha marretona. Ai, que penso. Ô, gente. Mas ela vai sair do jogo, eu acho. Não, mas a gente tem tempo. Ah, que ela travou mesmo. Você viu ela? Perdeu. Oh. Ai, gente, vê que ela vai se conectar. Ah, não, por favor. Deixa eu mostrar a travadinha. Olha. Tem Nick aqui na... do lado do... Onde você tá, Mi? Na cozinha. Só que é onde faz comida, essas coisas, sabe? Cozinha de cozinha mesmo. Sei. Vem pra cá, do lado do... Esse é só de estar. Ih, conectou. É isso, nossa, gente. Nossa. Tudo bem, né? Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Se o sininho de noite passou, esperando perder nenhum vídeo. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Beijinhos! Beijo, gente.